A lei da improbidade administrativa completa 20 anos de existência no dia 2 de junho. O Via Justiça de hoje discute a aplicação da Lei 8.429, que entrou em vigor em 1992. Nossos convidados, o desembargador Rogério Medeiros, da 14ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, e Sérgio Pessoa de Paula Castro, procurador-chefe da Consultoria Jurídica da Advocacia Geral do Estado de Minas Gerais e mestre em Direito Administrativo pela UFMG. Numa parceria da TV Assembleia com a Amages, a Associação dos Magistrados Mineiros, o Via Justiça está começando. Desembargador, 20 anos de vigência. O balanço da lei da improbidade administrativa é positivo? Extremamente positivo. Eu costumo comparar com o Código de Defesa de Consumidor, que revolucionou a vida privada dos brasileiros, né? Enquanto consumidores de produtos, serviços, essa lei caiu no coração do brasileiro e efetivamente pegou, como gostamos de dizer. E a lei de improbidade administrativa, mal comparando, seria um código consumidor do direito público, né? Então, à medida que vem surgindo muitas condenações de gestores públicos e até de particulares que se envolvam em atos de corrupção, nós vamos verificando a importância dessa lei para revolucionar os costumes políticos do país. E a opinião do senhor sobre esses 20 anos, procurador? Eu também compartilho com o desembargador a mesma impressão de que a lei trouxe para o âmbito da administração pública a ideia da retidão, do agir com probidade, de impor ao servidor público a necessidade no seu dia a dia, no relacionamento, tanto interno quanto com a sociedade, de respeitar os princípios da administração pública. É natural que um texto como o da Lei de Improbidade Administrativa, às vésperas de comemorar 20 anos, merece aperfeiçoamento e merecerá reflexões nos debates que certamente ocorrerão como que estamos aqui a realizar hoje. Como que os senhores dimensionam os avanços no combate à improbidade decorrente dessa lei? O Brasil historicamente sempre foi um país muito voltado para o patrimonialismo, né? Que nós herdamos inclusive da cultura da coroa portuguesa que nos colonizou, que significa se utilizar do bem público, da coisa pública, da res pública, em benefício pessoal. Essa sempre foi a cultura do brasileiro, inclusive no preenchimento de cargos. Não havia, até o século XX, do primeiro governo Vargas, a ideia de concurso público. Os cargos eram dados como dádivas, presentes de governantes para seus apadrinhados, para seus correligionários, né? Para seus cúmplices. Então, a partir da Constituição de 1988, no bojo da redemocratização, nós tivemos também essa saudável preocupação do Constituinte em estabelecer parâmetros de moralidade na administração pública. Daí o parágrafo 4º do artigo 37 da Constituição ter previsto claramente que o legislador elaborasse uma lei complementar definindo os casos de improbidade administrativa, que acarretam sanções graves, inclusive a perda do cargo ou função, o ressarcimento ao erário, a inelegibilidade e outras sanções ali discriminadas. O senhor gostaria de comentar? Eu acrescentaria nessa linha de raciocínio a ideia de que a Constituição de 88, ela realmente restabelece um pensamento da constitucionalização de alguns direitos, entre os quais o direito administrativo. Além de estabelecer a principiologia do direito administrativo, o respeito à legalidade, o respeito à moralidade, à impessoalidade e, mais recentemente, à eficiência, destaca-se um pensamento de que essa legislação que veio para coibir a corrupção no ambiente da administração, ela tem que ser interpretada sob uma ótica da prevalência do interesse público sobre o interesse privado. Então, uma visão mais de natureza pública das questões que envolvem a administração do que esse interesse influenciado até pela colonização, como disse o desembargador, de uma visão patrimonialista.
A res é pública, república, e não voltada para a satisfação de interesses de ocupantes ocasionais de cargos, sejam públicos ou eletivos. Desembargador, quais seriam as dificuldades de aplicação da lei de improbidade administrativa? A dificuldade reside exatamente na ocultação dessas práticas, né? Os corruptos, eles são muito criativos em disfarçar, em ocultar as suas práticas ilícitas. Mas eu acho muito interessante, me ocorre aqui agora, que nessas duas décadas que comemoramos de vigência da lei de improbidade, esteja entrando em vigor uma lei que foi o projeto foi de iniciativa do deputado Reginaldo Lopes, de Minas Gerais, que é a lei de acesso à informação pública, né? Em todos os poderes, em todos os níveis da federação. Então, eu acho que isso aí consagra aquela ideia de Norberto Bobbio no seu livro Futuro da Democracia. O poder oculto, o poder invisível, ele é um poder autoritário, ele é um poder que tende a ser exercido de maneira corrupta. Já o poder democrático, ele tem que ser visível, ele tem que ser transparente. Então, se nós tivermos como conferir a qualquer cidadão, como se faz agora, efetivamente, o acesso a todos os dados da administração pública, o que já é conferido a instituições relevantes como o Ministério Público, sem dúvida vamos avançar ainda mais no combate à corrupção. O Conselho Nacional de Justiça mantém desde o ano passado o Cadastro Nacional de Improbidade Administrativa, que reúne as ações transitadas em julgado. O levantamento, feito até 20 de março, registra quase 5 mil condenações só pelos Tribunais de Justiça dos Estados. Veja os números do CNJ e também da Controladoria Geral da União sobre servidores expulsos da administração federal. Os Tribunais de Justiça totalizam 4.893 condenações por improbidade administrativa. O Tribunal Estadual que mais teve condenações nos últimos anos foi o de São Paulo, com 1.844, seguido por Rio Grande do Sul, Rondônia, Minas Gerais e Paraná. Os Tribunais Regionais Federais, por sua vez, apresentam um total de 627 condenações. Desde 2003, quase 3.700 servidores foram expulsos do governo federal por improbidade. De janeiro a abril deste ano, foram 162. Rio de Janeiro foi o estado com o maior número de punidos, seguido pelo Distrito Federal e por São Paulo. De acordo com a CGU, os servidores foram demitidos, cassados ou destituídos dos seus cargos pelas seguintes práticas ilícitas: uso indevido do cargo, improbidade administrativa, que inclui casos como favorecimento, tráfico de influência e enriquecimento ilícito, recebimento de propina e abandono de cargo. O que o senhor tem a dizer sobre esses números, procurador? Me parece que realmente é um estudo que se realiza no âmbito do CNJ, de modo a administrativamente avaliar a atuação do judiciário quando demandado para apurar práticas tidas como de improbidade. Me parece válido a iniciativa, até pelo fato de que não se pode também pensar que apenas o judiciário será o poder em condições de dar uma solução eficiente e eficaz a essa situação de corrupção. Penso eu que esse trabalho, além da atuação do judiciário, deva ser realizado pela própria administração, que está mais próxima dos fatos e que tem condições mais próximas da realidade de avaliar os atos cometidos de modo a se depurar, não permitindo os excessos que eventualmente ocorram com propositura de ações, por exemplo, pelo Ministério Público sem fundamentação, legal, gerando um excesso e um descrédito para a própria lei de improbidade. O Via Justiça faz agora um rápido intervalo, voltamos em instantes.